Olha, mais um exemplo legal de empreendedorismo, uma empresa brasileira que com apenas 12 anos, uma empresa familiar que dois irmãos tocam esse projeto, se consolida em três pilares: inovação, qualidade e tecnologia. E o Marcelo, que é o gestor comercial desta empresa, para nos contar um pouquinho, muito bonita essa história, porque uma empresa brasileira com todo esse portfólio que vocês têm é muito legal, né? Sem dúvida, Carlos. A proposta da empresa é trabalhar com a inovação, tecnologia e muita qualidade. Temos ISO 9001 e um dos pilares da empresa é prezar pela qualidade e o bom atendimento do seu público lojista, o varejista, de um modo geral, que é o nosso grande alvo. O que eu achei muito bacana, assim, vocês têm um volume muito grande de peças, de produtos no portfólio, e o design, tudo isso é projetado internamente e fica muito legal. Exato, tudo isso é feito em casa, é made in Brasil total. Empresa genuinamente nacional, com esses 12 anos de existência, conforme você falou, e sempre inovando, trazendo peças novas. Nós estávamos sem expor há algum tempo e agora trouxemos muitas novidades que vão agregar valor ao lojista, à casa do cliente e trazendo felicidade por ter produtos de altíssima performance para o público em geral. Você está me dizendo que são produtos, na sua grande maioria, anticorrosivos, né? Sim, anticorrosivos. Nós trabalhamos com polímeros de altíssima qualidade, policarbonato. Então, os nossos fornecedores de matéria-prima são de altíssima qualidade para diferenciar do que existe por aí. Porque fazer produto por fazer, qualquer um faz. Fazer com qualidade, a Baxton faz. E é muito legal. Olha, imagine o seguinte: 12 anos, mais de 200 pontos de venda. Você está no Brasil todo? Estamos no Brasil todo e avançando cada vez mais, chegando principalmente nas principais praças, no norte e nordeste do país, para oferecer esses produtos Baxton com muita qualidade. As imagens falam por si, isso que vocês viram é a beleza, é o bom gosto, é a tecnologia da Baxton. Muito obrigado, parabéns, viu, Marcelo? Obrigado você, Carlos. Baxton, iluminando as suas ideias. O cara é bom. E a gente continua, até já.